E olha só, para que a gente doa? Doar é um gesto de partilha. E a partilha de cada um de nós faz com que a obra do Pai Eterno ela realize diversas atividades. Dentre elas, no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade. É um local de grande importância espiritual e religiosa, sendo a única basílica no mundo dedicada ao Divino Pai Eterno. As doações ao santuário são fundamentais para manter e expandir esse espaço sagrado. Com o apoio de todos, é possível continuar a missão de evangelizar. Preparamos uma matéria especial sobre esse assunto e eu quero convidar você a acompanhar conosco. Os filhos que vêm até a casa do pai encontram o aconchego, a acolhida e a experiência única de fé. E cada vez mais, o santuário tem se preocupado em fazer desse momento algo singular. Cada detalhe é pensado para que você se sinta como em casa. E a sua doação é responsável por tornar inúmeros projetos realidade aqui na casa do pai. Em qualquer ambiente que você estiver, na sua casa, você quer um ambiente organizado, você quer um ambiente limpo, você quer um ambiente arejado, um ambiente climatizado, que te garanta o conforto desse lugar. Então, nós estamos entendendo e falamos isso porque de fato é. O Santuário do Pai Eterno tem a casa de todos os filhos e filhas do Pai Eterno, todos os devotos do Pai Eterno. Nossa obrigação é justamente garantir que esse ambiente esteja organizado, limpo e climatizado. A organização desse espaço, ele se torna fundamental. Ok, nós estamos construindo a nova casa do Pai, mas nós temos que cuidar dessa casa que nós estamos aqui há quantos anos celebrando a fé, celebrando o amor do Pai Eterno, e precisamos de fato cuidar dela, porque aqui é a casa de cada um desses filhos e filhas do Pai Eterno. Estamos a todo vapor com a nova casa do Pai, mas ao mesmo tempo, cuidamos da atual, por meio da sua contribuição. E um dos mais novos espaços do santuário é a reitoria. Daqui saem projetos e ações a serem desenvolvidos ao longo de todo o ano. Também é neste espaço que pensamos como será a Romaria do Divino Pai Eterno. Entre uma reunião e outra, não nos esquecemos que a nossa principal missão é tornar sua estadia na Casa do Pai algo grandioso. Temos hoje uma sala de reuniões para 20 pessoas, então nós podemos aqui ter um espaço para poder sentar, discutir, planejar toda a dimensão da Romaria, os setores de coordenação que nós temos aqui no santuário, como também na TV, todo esse trabalho, todas essas pessoas envolvidas, né, nesse trabalho. Então foi preparado, né, este espaço aqui da reitoria, com a sala do reitor, a sala do administrador, a sala do prefeito, uma sala de reunião, como também a dimensão da administração aqui do santuário, para que a gente pudesse dar esse espaço acolhedor às pessoas. Poder acolher bem, né, só não tanto os romeiros que participam aqui, mas também um grupo político que vem, né, empresários, como também empresas que são parceiras, né, então ter um espaço para acolher bem essas pessoas. E quem chega no santuário já percebe as mudanças e entende que a ajuda de todos os meses se torna algo concreto na casa do pai. Toda uma estruturação está sendo feita no telhado e no forro para criar um ambiente mais agradável. Nós colocaremos os dutos de climatização, não é? E também o forro desta nova basílica, que terá ali madeira juntamente com um outro material que ainda estamos entendendo, que é um material termoacústico, né, que tem na verdade temos um projeto, óbvio, né, um projeto acústico desta basílica, deste santuário, só que estamos entendendo agora qual material utilizar. Então, quatro fases importantes: a troca do telhado, o jateamento, os dutos de climatização e o forro. Por último, a quinta etapa, que então vai ser a nova iluminação do santuário. E também pensamos em você que está longe, mas que por meio da TV Pai Eterno se sente mais próximo de nós. Agora, parte da programação é feita direto do santuário. E para isso, foram investidos em equipamentos de ponta, para levar até você qualidade de transmissão. Com a ampliação do espaço, a gente
possibilitou uma equipe maior, possibilitou uma qualidade também melhor para os colaboradores aqui e atender também outras demandas, que foi com a reforma do estúdio, possibilitou outros 3 programas aqui. Atualmente também temos programa ao vivo de dentro do estúdio, que antigamente não se tinha essa possibilidade, além de ter uma estrutura melhor também para captação, para transmissão das missas também aqui do santuário. E que toda essa experiência, que dia a dia o santuário tem se atentado tanto, não fique somente aqui, mas possa chegar a todos os cantos do Brasil. Que ele celebre a sua fé, a sua gratidão, e possa voltar para casa para celebrar essa continuidade lá no seu lar, lá na casa dele, no teu trabalho, no cotidiano. Olha que imagem bonita do nosso santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade, a capital da fé no coração do Brasil. E como o padre Marco Aurélio bem falou, é nesse lugar que milhares de filhos, que a nossa família de amor se reúne para celebrar a fé no Divino Pai Eterno. Por isso a importância de cuidar do templo, da casa de Deus.